Inhame Rodas e Jonas Lira, que tá aqui em cima. E pra rapaziada da Pousada Central, lá. É João. Aquele carro não sai nem tão cedo, tá? Didi. Né? Naila, Maria e Rosângela. Rapaziada massa que nos acolheu com muito amor, com muito carinho. Obrigado, viu, gente, pela receptividade. Música que Banda Silway na avenida, aqui na cidade de Quebra-Angulo. Será que você chega por mas eu vi as lá sem
Rapaziada, boa noite. Boa noite, Cabrabu. Boa noite. Boa noite. Aí, a gente tá vendo o pré-carnaval do povo. O governador Renan Filho, ao meu deputado federal, Max Beltrão, a deputada Ângela Garrote e ao prefeito Arlindo Garrote. Alô, meu prefeito! Muito obrigado pelo convite. Ao Grupo Soares e Souza, a CDR Entretenimento, alguns produções. Alô, meu cabeça! Adeus, aí. E aí, Jonas Lira? Jonas Lira? Senão é complicadinho de falar rapidinho, né? Gente, é um prazer imenso de todos nós que formamos a família Ciuê em poder retornar à cidade de Quebra-Angulo num momento maravilhoso como esse, uma data festiva. Eu gostaria desde já de agradecer a cada um de vocês pela receptividade desde a hora que chegamos na cidade até agora. Gostaria de agradecer também a todas aquelas pessoas que baixaram o nosso CD Ciuê no Carnaval 2019. Diferentão, eu acho que todo mundo já sabe. Então vamos embora. Vamos dançar porque o bicho vai pegar. Vai, Ivete Sangalo! Não, não, não.